Bom, porque a gente vai entrar no Carnaval do Rio de Janeiro. Capitalizando segredos. Agência Rumble. Capitalizando. Bem-vindos ao Táxi do Carnaval. Nome da mãe? Gente, ideologia. Será que hoje a nossa prefeita que apresenta o nosso... A agência Rumble leva vocês ao carnaval, declarado pelo Unesco o lugar mais feliz dessa terra. Mão pra cima! Nossa, eu tô gostando desse... Negando o jogo, ele também tá participando. Então, essas chaves de conexão com ele e num, com aqueles escudos do choque, às vezes eles até batem no... Pra mim foi o máximo da interação. Eles interagiam mesmo. Agora... Calma, é interessante.